Feliz ano novo! Primeiro vlog de jogo aqui na Epic em 2024. E um vlogzinho especial, porque hoje vamos jogar um draft de Ravnica remasterizada. Tô com a galera aqui, ó. Tá, rapaziada, nada mais nada menos do que do grupo de apoiadores, diretamente do grupo de apoiadores. Caraca, bati meu cotovelo aqui no celular, deu choque, cara. Diretamente do grupo de apoiadores aí do Diário Planinalta. A gente vai fazer uma mesa aqui pra gente poder brincar, né, se divertir. Não sei o nível da galera. A gente jogou alguns draftzinhos juntos, a galera que curte pra caramba draft, acho isso muito legal. Mas eu não sei como é que a galera tá em relação a estudo de Ravnica, porque assim, eu tenho pouca experiência, acho que de todas as Ravnicas que já tiveram, eu só joguei a que teve lá perto da Guerra da Centelha lá e as duas anteriores. Então assim, dei uma olhada por alto na coleção, não sei o que esperar. O que que eu quero abrir? Eu quero abrir Shocklands Old Frame Foil, só isso, só isso. De resto, a primeira bomba que passar, a gente vai pegar. Então vamos ver aí que eu vou fazer o draft agora e depois vou conversar com a galera pra ver o que que eles montaram, mostrar pra vocês, beleza? Então vem comigo! Hoje a gente vai fazer o draft de Ravnica Remaster e pra uma premiação a mais, um presentinho pra vocês, eu vou dar um dadinho desse pra cada um participar e aí vai ter um negócio a mais. Quem ganhar do Thiagão, quem ganhar do Tio Bini, quem ganhar da Lele, vai ganhar uma bolsinha com mais dois dadinhos. E aí, se eles ganharem, eles ganham uma bolsinha com três dadinhos. Então, eis aí o desafio, ganhar de você. Thiagão, do Tio Vini, beleza? Vamos passar um dadinho junto com os boosters. Valeu, galera. Ai, meu Deus. Eita, pô. Sem olhar o do amiguinho, pô. Sem olhar, pô. É, minha curiosidade agora. Caralho. Sem mostrar, rapaziada. Shockland foil? Não, onde prende? O Tolkien tira, né? Caralho! Moleque, abriu um portão old frame foil, quase que eu. Olha só, porra! Eu me gelei aqui. Tira o token. Não consegui escrito. Dois. Escrito. Tipo assim, um bagulho legal aí, Thiago. Porra, não é possível que eu não vou pegar nenhuma carta rara, mano. Não é possível. Já não peguei, velho. Ô, louco. Você podia ter pegado essa rara aqui, mas obrigado. Obrigado, cara. Não, obrigado, cara. Não, obrigado. Porra, legal, a rara que eu passei voltou. Vou pegar ela, foda-se. Tá criando conteúdo, pô. Calma aí. Não. Meu Deus do céu. Nossa, perfeito. Obrigado. Obrigado. Esse jogo me odeia, mano. Moleque! Feliz por uma em comum! Feliz por uma em comum! Somos dois!
Rapaz, eu vou pegar essa daqui porque tá na cor. Não, moleque! Ué, eu vou te passar uma mítica old frame aí, mas você me devolve depois na moralzinha. Depende, hein? Eu te devolvo aquela lá que você me passou, aquela rara lá, eu te devolvo. Tá ligado, né? Tô ligadíssimo. Eu e tio Vini ficamos em mesas diferentes, né? A galera aqui dos apoiadores do Diário, aqui apoiadores do Cabrito. E aí, como é que foi a brincadeira aí, tio Vini? Cara, montamos um lugarzinho que talvez seja legal, só que falta bomba. Lugarzinho sem bomba. Só veio um form e é isso. Mas tem um monte de bicho com evasão. Um monte. É igual lugar. Vamos ver, depois vou dar uma olhada nesse deckzinho do tio pra gente ver se como é que ficou aí. É nóis, vamos que vamos. E quem que vem com draft casual? Quem? Draft casual. Que só bota counter do baralho. Quem, né? Quem? Vem muito perfeito. Vem muito perfeito. Eu acho que tinha que banir do draft quem faz isso. Eu acho que tinha que banir do draft quem faz isso. Odeio mesmo. Por quê? Porque eu fui arenado. Aí, Rudá, essa é pra você, tá vendo? Fala que não tem arenado. Arenado até na vida real, cara. Eu, hein? Pô, é isso. Não. É isso mesmo? O que você acabou de jogar aí, cara? Não, o leãozinho aqui, ó, pirulão. Corre, passa. Ah, não. Tá, isso bonito? Nossa, ah, sim. Sou, mas... Você... Tá bom, talvez eu gostei. Grava aqui, grava aqui. Borbolinho é legal, né? Oh, pena que ele vai virar um sapo, um barra um sem habilidade. Isso é uma palhaçada. Isso é uma palhaçada. É a resposta, é a resposta, é a resposta. É ódio, né? Agora meu ódio tá direcionado, né? Não tava? Não, como assim, pô? O Aborigmo já tomou um remédio e agora virou um sapo, é isso. Só tem canalha jogando esse draft, na moral. Hoje tá rolando três mesas de draft, né? Tem a mesa galera do Diário Plena Alta, a mesa lá da galera do Cabrito Montês e essa mesa linda aqui, ó, dessa galera maravilhosa aqui, ó. Essa daqui é a mesa do Olírio do Magic, é isso? Você que não me ouve. O Olírio do Magic. Espero que não pegue. E aí? Ai, deixa eu que eu sou velho. Não, tá. Como é que tá? O que você fez aí de bom? Meu irmão, eu montei um hack dos control, não podia ser diferente, é a minha parada. Tô 2-0, ganhei as duas partidas de 2-0. Você acredita? Controlando, sacando. Qual que é a estrela do deck? Eu tirei um crempo, e aí então assim, eu limpo a mesa, boto vira, o crempo e vou botando ficha na mesa. E nossa, muita remoção, tô com 12 remoções do deck. Caraca! Meu Deus. Só remoção e faz o bicho no late game. Faz o bicho. 2-0. 2-0. Beleza. É isso. Eu subi, pra tu ver. E tu, Carolzinha? Eu vi ali que tava sofrendo, né, agora há pouco, na rodada anterior. Ah, não era mesmo? Não, tá. É porque. Muito obrigado, Lelê. Tamo junto. É porque apaga a GoPro. Eu vi que você montou um Boros. Qualquer Boros. Jogando, a gente tem que jogar draft, né? É curvando rápido, andando rápido, é isso. Mas deu bom agora? Como é que foi? Deu. A gente jogou três partidas, super vários. E aí no terceiro jogo, ela me fez só você tá, porque ela tem com a bola, eu não tenho nada. Arenada, isso? Arenada, não comprei nenhum pântano. Meu Deus, coitada. Ela tá de férias, graças a Deus. Vai ser uma desgraça. Mas aí, qual que é a carta que você quer abrir numa possível premiação? Você quer dizer, não sei se você já abriu alguma carta absurda, né? Já abriu, não? Eu abri uma Mansion of Paradise Foil Flar. Nossa! Ai, tô de pizza. E um Tomic de anime, arte de anime. Tá, ok. Acho que ela não precisa de premiação, né, gente? Eu não prefiro, tá de boa. Não, tá de boa. Mas eu quero. Tô procurando alfinetada dos críticos, borda antiga, foil. Eu quero quatro pro nossa, cara. Já arrumei um aqui. Parabéns. Eu já tô um pouquinho mais. Né, querendo um pouquinho mais, né? Assim, ganancioso, porque eu quero fechar as choque lentes pro meu fractal de frame foil. Aí fui dar uma olhadinha no site da Epic, que tem lá várias no site da Epic.
Tu não abriu, não, né? Ah, pelo amor de Deus, cara! Olha isso, cara! Eu abri. Uma foil. Uma foil. Tem jogo? Tem jogo? Você quer? Ah, tá. Se você quiser, é sua. É minha por um bom preço? Vamos conversar depois então, vamos, beleza? Fechou. Além disso aí, o que tu tirou de bom, Lelê? Eu abri uma choque de Mir e abri o Unicobolas. Cara, só isso? Só isso, então. Beleza. Eu tô jogando, combinando com o Playmatch. Eu acho que tá no seu baralho. Ah, tá. Depois você me dá. Beleza. É isso. Então nem precisa abrir premiação nem nada, não, né? Já, de boa. A premiação já foi o deck, né? Já tô de boa, já posso ir embora. É isso, é isso. Vamos conversar sobre isso depois, né? Vamos ver, vamos ver. Falta uma rodada ainda, vamos ver quem é que vai premiar nessa brincadeira aí. Quem sabe eu não abro uma choquezinha também, ou de frame foil, pra poder me ajudar nessa missão de completar o meu deck de fractos. É isso. Última rodada, estou jogando aqui com o meu camarada Fernandinho Brabo. E é o seguinte, 2-0, 2-0. Então, quem ganhar, quem ganhar. Quem ganhar é o topo da é lista, né? Tamo quem junto, então. Bom jogo, moleque. Bom jogo. É. É isso, rapaziada. Terminou o draft aqui, ó. Quanta gente bonita. Fiquei aí em primeiro lugar, 3-0, como sempre, né? Dando sorte. Joguem de Boros, entendeu? Meu amigo. Mas olha só, eu preferia ser igual o Fernandinho. E foi em segundo lugar, abriu dois boosters só e abriu coisas melhores do que eu, que abri quatro boosters, né? Fiz uma aposta pro tio Vini, falei que se eu abrisse um Cyclonic Rift, que eu iria dar pra ele de presente. E eu não abri, porque obviamente, né? Você foi de boa na aposta. Foda-se, você tá ligado? Mas é isso, todo mundo se divertiu, rapaziada? Todo mundo. É isso, então, ó, vocês têm que vir aqui, ó, rapaziada. Começando o ano apenas, ainda tem muito evento. Pré-release tá vindo por aí. Tem muito evento, pré-release de assassinatos. Na mansão Markov. Na mansão Markov. Assassinos. Na mansão Markov tá vindo aí, tá? Não vamos espalhar fake news, tá? Esse caralho. Epic Game, tamo junto.